Fala pessoal, seja todo muito bem-vindo. Vamos conhecer a marca hoje Volts, né? Uma marca de moto elétrica aí. Eu vou mostrar tudo para vocês. Estamos aqui no Shopping Northway, localizado aqui no centro de Paulista. Você que quer conhecer essa máquina, vou mostrar aqui para vocês, ó. Essas duas máquinas aqui, ó. Essas motos elétricas. Essa daqui é qual é essa daqui, amigo? É a EVS modelo Street. Vou mostrar todos os detalhes. Estou aqui com um rapaz aqui que vai explicar tudo para vocês sobre essa nova moto aí que está no mercado, a marca Volts. Uma moto muito bonita, tem um design incrível, impecável. Olha ela aí, muito bonito. Vou mostrar aqui para vocês, ó. O banco dela é muito confortável, o pneu muito bom, amortecedor ProLink. Olha isso, que incrível. Vou mostrar aí para vocês, ó, todos os detalhes. Vou mostrar essa daqui também. Essa daqui é qual, amigo, o nome dela? O EV1 Sport. A marca. Essa daqui é a EV1 Sport. Olha que máquina, pessoal. Isso aí você vai economizar combustível. Uma moto pro seu dia a dia. Com menos de R$ 2 você vai rodar 100 km. Olha isso, pessoal. Com menos de R$ 2. Quanto, amigo? Repete aí, por favor. Com menos de R$ 2 você vai rodar 100 km. Olha isso. Quanto hoje você tá gastando para andar no combustão? Olha isso. Deixa aí seu comentário aí. Deixa o comentário aí, pessoal. O que é que vocês estão achando dessa nova moto aí? Uma moto muito boa. Um design assim impecável. Impecável mesmo, muito bonito. Inclusive nesse vídeo, no final desse vídeo, fica até o final desse vídeo que eu vou mostrar para vocês, vou fazer um test drive nessa moto aqui, ó. Pessoal, aqui eu vou mostrar para vocês a EVS, certo? Ela tem autonomia com uma bateria de 100 km, fica a critério da necessidade de você e de quanto roda por dia. Se você escolhe uma bateria ou duas, com duas baterias você vai ter autonomia de 180 km, ok? Aqui eu vou mostrar a moto para vocês rapidamente, a tecnologia que ela tem embutida nela, certo? O painel é totalmente TFT, tecnológico. Aqui eu vou, você tem a opção de mostrar a parcial de quanto você está andando no dia a dia e o odômetro total. Ela mostra até a temperatura, a hora e a data, certo? Essa moto possui a função ré. Caramba, até ré essa moto tem. Isso, incrível. Até ré. Qual é a moto hoje que está no mercado que você encontra que veja que tem ré? Só aquelas motos mais de alta cilindrada. Eu falo assim, no porte de 125, 250, nenhuma dessas motos tem ré. Essa moto não se compara a uma moto de cilindrada. Por quê? Porque ela é 100% elétrica. Então, ela entrega potência instantaneamente. Não tem aquela questão de entrar combustão para lhe jogar toda a força necessária, que levam questão de segundos, né? E aqui ela chega de 0 a 60 em 6 segundos, diferente das concorrentes, certo? Então, pessoal, vou mostrar aqui para vocês a questão da ré, como funciona. Ele vai mostrar aqui agora, pessoal, ela dando um ré. Olha isso, que incrível. Se a pessoa precisar botar força, né? Isso é que é incrível, né? Isso, a pessoa utilizar... Tá numa rampa, tá numa situação com garupa, sem ter que se pedir para... descer da moto, né? Para poder se mobilizar, você já aciona a ré e tem todo esse conforto. Caramba, que incrível! A moto 100% incrível. Silenciosa, certo? Vou dar uma volta aqui para você ver. Olha isso, cadê a zoada, pessoal? Que não tem. É uma moto que tem em torno de 120 peças, diferente das concorrentes, que tem em torno de 900 peças, faz com que essa moto se torne mais eficiente e leve para a mobilidade urbana do condutor e garante mais facilidade no trânsito, na direção, na guiação do dia a dia, né? Em relação à bateria dessa moto? Em relação à bateria dessa moto, ela tem em torno de, na garantia de 1.500 ciclos, ou seja, cada ciclo você roda em torno de 100 km. Então, 1.500 vezes 100 km vai dar em torno de 150 mil km. Caramba. Qual é a garantia que você tem no mercado em relação a isso? Qual é a moto que lhe traz essa vantagem de garantia, certo? Qualquer problema que houver, você está sendo garantido pela empresa. Vamos lá. A bateria, elas são células de lítio da Samsung, ok? Então, não é uma bateria convencional qualquer que vai ser descartável, certo? Você não vai perder a autonomia da bateria nem nada. Ela não vai perdendo a sua qualidade com o tempo. Vou mostrar aqui a roda aqui agora para vocês, pessoal. Vocês podem verificar que aqui essa moto tem a praticidade de você até trocar o pneu dela. É só desparafusar os parafusos
e retirar a roda. Não tem aquelas da convencional que você tem a tração, o balanço, para poder retirar, para poder fazer a troca do pneu. Ou seja, facilitando ainda mais, né? O manuseio da troca do pneu, a manutenção, com borracheiro, tudo isso. É. Você não vai perder tanto tempo na troca de um pneu. Entendeu, caramba, pessoal? Incrível, incrível, incrível. Muito bom. A moto, ela é 100% full LED. Você não vai gastar com lâmpada, tá trocando, essas coisas. Tá entendendo? Ou seja, tem mais durabilidade. Muito bom mesmo. Vou mostrar aqui essa parte da frente aqui do painel aqui, ó. Ela tem um sistema que corta, farol alto, farol baixo, liga e desliga o farol. É de LED, é? 100%. 100% de LED, é pra isso, pessoal. Incrível. Ela tem quanto de cilindrada, amigo? Não tem cilindrada. Tem cilindrada não, não tem, né? Cilindrada. Ela é questão do elétrica, então a gente não trabalha com como combustão, que dá o torque, tem a cilindrada. Ah, entendi. Então, isso é uma dúvida que eu acho que muitas pessoas têm também, né? Exatamente. O motor, ela é blindado e já é na roda. Aqui, o motor então, dela fica na roda? Isso, ela já entrega toda a potência necessária na roda, entendeu? E vai ela... de acordo com a sua tocada, na sua pegada. Que ela vai lhe entregar. Em relação assim o peso dessa moto, assim, como é que fica? Ela é pesada, é leve, como é que ela bem é? Bem leve, diferente das concorrentes. Ou seja, que aqui você não vai ter motor, tração, cabo de vela, vela, filtro, tudo isso é eliminado na moto. Entendi. Só desses aspectos você está economizando bastante. Você não vai precisar ter a revisão programada. Você não vai precisar estar ali todo dia, mil e mil quilômetros, tá tendo que parar para você fazer a troca, ou apertar uma corrente, porque eu estou carregando pessoas na garupa, tudo isso. Você vai ter mais mobilidade ainda no seu dia a dia. Isso lhe traz mais conforto e mais benefício. Entendi. Muito bom mesmo, pessoal. Moto assim, incrível, né? Eu vou fazer um test drive, ele vai me explicar aqui o que é que eu preciso fazer. Praticamente é acelerar e frear, né? É isso, exatamente. Hoje ela tem a tecnologia Smart, ou seja, a moto é 100% monitorada pela Volt. Então, qualquer coisa na palma da sua mão, no seu telefone, você baixa o aplicativo, cadastra sua moto e você vai ter todas as informações da sua moto ali na palma da sua mão. Você pode ligar, desligar a sua moto, você pode verificar se alguém está mexendo nela, ela caramba, lhe avisa. Sério? Nossa, se você, ela lhe avisa se alguém está mexendo na sua moto, você está dentro do shopping, em casa, aonde for, você vai ver se alguém mexeu nela, muito tudo, bom, tocou, muito bom. Tentou puxar ela vai travar e vai fazer com que isso você receba a informação no seu telefone. Muito e bom. Ou seja, você prestou para o seu amigo a moto, você pode estar verificando automaticamente pelo seu telefone onde a moto está, quantos quilômetros por hora está rodando, se ela está ligada, se ela está desligada. Então, show, ou seja, isso é uma garantia da empresa que você tem gratuitamente só de ter a moto. É que vem o iPhone. Você verifica pelo iCloud do seu iPhone onde ele está, pode bloquear, fazer o que for. A mesma coisa aqui é na moto. Vou mostrar aqui agora aqui para vocês a chave dela. Praticamente parece uma chave de um carro, né? E caramba, exatamente, que chave pessoal. Bonita. A chave totalmente inteligente, certo? Aqui, todo mundo deve estar perguntando por que ela não está com a chave na ignição e ela está ligada, certo? Porque aqui a chave é presencial. Mas você pode optar também, gente, por ligar ela na chave normal, certo? Mas a comodidade, como se diz, o conforto de você não ter que estar inserindo a chave e tirando o tempo todo, você pode ligar na moto normal, entendeu? Caramba! Como se fosse que nem um carro, né? É, exatamente. Aqui eu vou dar um toque e a moto vai desligar, ok? Deu um toque, pode verificar pelo painel que ela vai desligar, entendeu? A moto desligou, certo, pessoal? Para poder ligar ela, eu posso ligar na chave, certo? Ou apertando aqui o botão e a chave pode ficar aqui, ó. No bolso, né? No bolso. Vou mostrar para vocês como liga na chave aqui, ó. Inserir a chave. Vamos ligar na chave. Girei, ela liga normal. Agora, tirei e ela vai se desligar sozinha. Automaticamente, né? Aqui nós temos o espaço da bateria. Vou mostrar para vocês. Vou mostrar aqui, eu vou dar a volta para estar mostrando tudo detalhado nesse vídeo para vocês. Caramba, incrível mesmo, muito bonito. Tem um espaço aqui das baterias, né? O espaço da bateria, aqui eu posso carregar o telefone, tomada USB. Também temos uma tomada USB aqui. Caramba. Certo? Ou seja, temos geralmente duas entradas naquelas motos a pessoa tem que comprar por fora, essas coisas assim. Isso, né? Exatamente. Todo custo por fora. Aqui ela já vem na moto. Aqui eu tenho um sistema de som, certo? Pega a rádio AM, FM,
E você conecta o seu telefone com o Bluetooth, pode escutar a música, ela pode lhe direcionar até o Waze, conectando o Waze no seu telefone. Vai lhe dar indicações de rota, sem que você necessite de estar com o telefone na mão. Correndo risco correndo no trânsito, risco, né, de trânsito, acidente e tudo mais. Caramba, muito bom, pessoal, muito bom mesmo. Aqui, na tampa, você vê as baterias. Você pode verificar o nível da bateria, tanto na moto, no painel do TFT, de instrumento, ou aqui pelas baterias. Muito bom. Você vê o nível de carga dela, se você necessita de... Ah, precisa dar uma carga? Gente, não precisa dar, descarregar 100% para carregar. O ideal sempre é você chegar em casa, botar ela para carregar. Claro que isso varia na autonomia de quando você anda no dia a dia, depende da sua rodagem. Se você vai andar sempre no modo turbo, ou se vai andar no modo eco ou no standard. Tudo é a questão da pilotagem, né? Isso. Em relação assim a para carregar ela em casa, é uma tomada normal, convencional, como é? Uma tomada convencional, pessoal. Convencional, né? Isso, exatamente. Beleza. Aqui eu tenho ainda um espaço para guardar a capa de chuva. Vou mostrar aqui, ó. Essa parte aqui, pessoal, você pode guardar a capa, você pode guardar um documento. Você vai entregar muitas vezes alguma coisa e você não quer que molhe, então você pode estar botando aqui nesse reservatório. Até sua aqui. Carteira. Muito bom, a carteira. Documentação, capa de chuva. Muito bom, muito bem pensado, né? Muito bem pensado mesmo. E ela é fácil de remoção e até para guardar. Muito certo? Bom, pessoal. Aqui, pessoal, vou ligar a moto agora. Ele vai estar mostrando aí para vocês agora. Dois toques no raiozinho. Nesse raiozinho, né? Dois toques, isso. Né? Dois toques, pessoal. E a moto vai estar ligando ali, ó. Um painel. Deixa eu pegar o carregador. Ele foi ali pegar o carregador para mostrar para vocês. Mostrando aqui essa parte aqui da fonte aqui para vocês. A fonte, isso aqui é a fonte que já vem com a própria moto. Você não precisa comprar por fora, certo? Ela já vem com a moto para você estar carregando sua moto em casa ou diretamente nela, certo? Você ou pode retirar a bateria, ok? Ou pode carregando ela diretamente aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês. Conecto. Tá dando pra vocês verem. Aqui, né? Isso. E conecto ela na tomada. Caramba, você carrega ela na bem tomada simples, de casa. Né? Carrega... Ela gasta em torno de 2.4 kW para carregar na sua casa 100%. Ou seja, menos de R$2 você está carregando a sua moto em casa para ter essa autonomia de 100 km. Incrível, incrível. Muito bom mesmo. Em relação assim, IPVA, a pessoa precisa pagar? Como é que é? IPVA é isento. Pelo estado de Pernambuco aqui é isento. Tem que verificar no site quais são os outros estados que você mora para poder não pagar, tá entendendo? Ela, que são exigidos, tem alguns outros estados que também não cobra o IPVA. Aí você vai ter só o primeiro emplacamento para poder pagar e o licenciamento anual que vai vir durante os anos consecutivos. Muito bom. Agora eu vou pedir ele aqui, pessoal, para ele me explicar aqui, para eu poder fazer um test drive nessa moto aqui. Eu vou confessar com vocês aí que eu estou muito afim de andar nessa moto, porque me surpreende a cada detalhe dessa moto aqui. Uma moto impecável que eu, assim, admiro demais. É porque tanto na questão de tecnologia, questão assim de custo-benefício, é uma moto assim que tem um valor de mercado muito bom e um custo muito atrativo aí para você que está pensando outra, pessoal, em comprar uma moto dessa. Nesse mês de fevereiro, nós estamos com uma promoção bem bacana. Você fazendo a sua reserva da sua moto, você adquire ainda um ano de seguro pago pela própria Volts. Olha isso, incrível, né? Contra furto, roubo, acidente, tem reboque. Show de bola. Então, aqui você vai ter três modos de condução, certo? O primeiro, o seletor de modo é aqui. Você clica aqui. E aqui você vai ter o quê? O modo standard. Aperta de novo. Onde? Aí. O modo turbo. Mais uma vez. E o modo eco. No modo eco, você vai até 55 km por hora. Lhe traz mais autonomia na bateria. No standard, você vai até 80 km por hora, certo? Que você vai estar numa mobilidade mais urbana, tá certo? E no modo turbo, você vai até 120 km por hora, ok? Sim. Aqui eu tenho a autonomia da bateria. Quantos por cento tá? E autonomia... Com essa bateria, quanto eu vou poder rodar? No momento a gente está com 76% e autonomia de 153 km. Muita coisa, né? Exatamente. Para rodar aqui, eu botaria em qual aqui? Qual dessas autonomias? Pode sair no turbo. No turbo mesmo? Aí isso. Liga onde? Já está ligada a moto. Já está ligada? Já. É só acelerar. Para frear aqui, né? Isso. Os dois seletores são freios, certo? Entendi. O freio é combinado, certo? O combo system brake, ou seja, 30%.
na dianteira, jogando 70% na traseira, automaticamente freando. Beleza, vou mostrar para vocês aí. Caramba, a pilotagem dela é sensacional, pessoal. Não faz barulho nenhum. Nenhum. Gostei demais, mesmo. Pessoal, essa moto hoje, estamos com ela no valor de R$19.990 com uma bateria. Com duas baterias, ela está no valor de R$24.490, certo? Esse valor a gente pode financiar até 48 vezes. Aceitamos cartas contempladas de consórcio, ok? Você pode até parcelar a moto no cartão todo e até em 12 vezes. Pessoal, aqui é o stand da Volts no Shopping Northway, em Paulista, certo? Aqui hoje já chegou até a entrega de mais um EVU Sport. Estamos aguardando a cliente vir na loja para retirar, ok? A scooter é esse modelo aqui, também 100% elétrica, com a mesma autonomia dessa daqui, sendo que aqui você vai até 80 km por hora. Como ali eu não mostrei o som, vocês vão ver pelo menos a qualidade aqui da altura do som. Hello, Volts. Bluetooth mode. Bom, pessoal, se esse vídeo aqui, vou botar uma meta aqui de 1000 likes. Se esse vídeo bater 1000 likes, eu vou mostrar essa moto aqui pra vocês com todos os detalhes aqui, beleza? Pra vocês conhecerem tudo sobre essa moto. É uma moto queridinha das mulheres, é uma moto muito bonita. Também tanto pra mulher, tanto pra homem. Tenho certeza que vocês vão gostar demais dessa novidade aqui da Volts, beleza? Muito boa, né, não? Muito boa. Show de bola. Você que está pensando em comprar essa máquina, pessoal, pode vir comprar sem medo. Pessoal, 3 anos de garantia aqui, certo? De combustível, você não vai ter que estar melando o tanque para botar combustível, sujando a sua pintura da moto. Carrega com a maior praticidade na sua casa, com maior conforto. Chegou em casa, bota para carregar, você sempre vai sair ostentando com autonomia cheia. Ok, o quanto você gasta hoje com sua moto? Deixa aí no comentário o quanto você está gastando. Deixa aí, pessoal, que eu quero saber. Cada região aí, diga de onde você é, de se você é de São Paulo, se você é de Rio de Janeiro. Está garantindo que essa empresa tá fazendo por você. Você está tendo aqui 1 ano de seguro pago pela Volts. Quanto custa o seguro da sua moto? De combustível. Hoje, o combustível em média no Brasil está chegando a R$8 o litro. Aqui você, quantos quilômetros você roda no litro? Tá entendendo? Quanto você está enchendo um tanque por semana na sua moto? Quanto isso dá num mês? Quanto isso dá num ano? É um furo no grosso, né? Praticamente um furo no grosso. E aqui você vai estar economizando. Você vai ter mais dinheiro para você sair, se divertir, conhecer novos lugares. E até mesmo passear com a sua moto Volt, porque é uma moto aí que eu tenho certeza que você vai gostar demais. A única manutenção aqui que você vai ter é a troca de pneu, fluido de freio e os discos, certo? Então, aqui você está sentando no futuro, meu amigo. O que é que falta para você sentar no futuro e estar aproveitando? E curtindo a estrada, não é verdade? É, exatamente. Aqui a gente chega até 120 km por hora com essa moto. Ela lhe entrega toda essa velocidade. Só já garanti a minha aqui. Eu vou embora aqui que eu ganhei até um capacete da Volts.